Deus, cara. Olha isso. Casa no meio do mato, rapaziada. Impressionante. Mato tomando conta do lugar, né, Jota? Espetacular, né? Cresceu aqui, né? Cara, última vez. Última vez que a gente veio aqui, o Jota foi atacado aqui, lembra que tu foi no corredor sozinho, o negócio acabou dando um braço porque te puxou? Sim. Essa foi a última vez que nós estivemos aqui. E aquele faz um tempinho já, né? Aquele dia eu lembro, Jota, que quando a gente chegou aqui, até começou a acender luz dentro da casa. Só que essa casa não tem energia, bicho. Faz tempo que não tem. É, né? E agora? Vamos entrar lá pra ver como é que tá o local? Bora. Poxa, tem alguma coisa apoiando na janela ali. Vê? Tem alguma coisa apoiando na janela ali. Apoiando? É. Cara, aqui não tem condições de entrar aqui, tem que ser por trás se estiver aberto. Cara, eu acho que até aquela porta ali ela. Nossa, mano. Tem um vidro, parece, né? É verdade, o vidro quebrou aqui, ó. Aquele dia a gente saiu daqui. Ó, a porta tá aberta aqui, hein? A porta tá aberta aí, rapaziada. Ó, a porta tá aberta aqui, rapaziada. Verificado aqui, ó, Jota, peraí. Nossa. Como é que fica ali atrás? De boa, só que o mato tá fechadaço. Olha só, velho, tá tudo zoado dentro da casa, mano. Verdade. Licença pra entrar no local. Nossa, que cheiro estranho, né, Jota? Cara, cheiro de. Com licença pra entrar no local. Cheiro de fogo, parece. Fogo de fogo, parece. Tá diferente. Tá diferente. Cara, cheiro muito forte de fezes de morcego, velho. Ah, então é isso que eu tô sentindo. Deixa eu dar uma verificada aqui, muito forte de fezes de morcego, mano. Porque tá aberto aqui, ó. É. Tá passando pra cá, tem tudo pra ser mesmo. Essa mano. Essa porta vai lá na frente, né? Acho que eu vou encostar a porta ali, né, Jefinho? Passou o ônibus. Ônibus? A gente deixa o carro num refúgio ali, pessoal, e eles usam pra manobrar, né? Cara, mas a gente comentou, essa hora da madrugada não vai passar o ônibus, né? Aqui, aquele interior, né, Jota? É, cara, meio estranho, velho. Só se tá saindo alguém pra levar pra alguma empresa, então. Pode ser. É, tipo nesse horário. Oh, dá pra ouvir? Longe. A gente anda no mato até chegar na casa, cara. Acho que não tem ninguém aí não, hein, Jota? Cara, é o seguinte, enquanto o Jefinho vai verificar, vou contar a história aqui do local, iluminando só aí, Jota. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Todo ano a gente gosta de vir nessa casa, nessa
nessa lenda, porque aqui tem um espírito assustador, um fantasma assustador de uma senhora que assombra essa casa aqui no meio dessa floresta, como vocês estão vendo. Não tem nada aqui, é só mato, estrada rural. Cara, vamos ver o que que acontece hoje. Já chegamos aqui, já vimos a porta que está aberta. Ou seja, algo passou por aqui. Faz 6 meses que nós gravamos aqui a última vez. E vamos ver se o espírito dessa senhora existe aqui ainda, se ela está aqui ainda nesse local. Jafinho já voltou aí, ó. E aí, Jafinho? O ônibus. Era aí mesmo? Tá lá ainda. Tá tentando manobrar? Pô, mas tem espaço pra manobrar lá, né, Jafinho? Eu já tinha manobrado, mas ele tava lá ainda. Tá voltando. Ele fez a volta. Aí, ó. É, voltou. Passou. Voltou, mas ele tinha manobrado e ficou lá. Caramba, cara. O manobrou e ficou lá olhando. Será que o cara não pegou a placa do carro e... Não sei. Agora foi embora. Cara, o cheiro de fezes de morcego tá muito forte aqui dentro. E eu não lembro dessa casa ter tanto morcego assim. Talvez com o tempo, né? Opa, escuta, escuta. Eu Oh, vi. caramba, isso, Que foi? entendeu? Oh, falei do morcego, o morcego vem na minha orelha aqui, cara. Sério? Encosta a porta ali, Jefinho. Esse quarto aqui, lembra que aquele dia ela apareceu atrás dessa cortina? Cadê a cortina ali? Aqui também já apareceu nessa porta. Olha só a marca de vidro quebrado aqui. Verdade. Tem vidro aqui também, ó. Tá estranho hoje que o negócio tá muito quieto, hein, cara. Tem quadro aqui de santo no chão, cara. Vocês estão ouvindo alguém falar? Quadro de Jesus aqui, bicho. Que isso, é tu, Jefinho? Não quer tentar ver lá em cima? Não, eu não vou subir aí não, cara. Não foi tu? Tô aqui fora. Onde que foi o barulho? Não sei. Foi aqui atrás? Eu não quero ninguém. O barulho de lanterna. Nós estava no quarto aqui? Não, o barulho de lanterna tá aqui. Não foi essa coisa aqui? Cara, eu tava aqui. Olhando aqui nessa varanda, porque eu não lembro da gente ter vindo aqui. Não tem uma outra ali também, não. Eu não lembro se tava ali, não. Tá chovendo? Estranho, né, Jota? Essa varanda é muito sinistra, mano. Tu já chegou aqui no lixo? Essa varanda? A gente nunca veio aqui, né? Não sei, nem sei se tem de andar aí. Tá. Olha o disjuntor, Jefinho. Que é antigo, né? É disjuntor isso? É. É a chuva isso, Jefinho. Parece que é como se fosse um rio que tem aí perto. Aqui a teia de aranha aqui, ó. Olha isso, mano. Que é? A aranha ali, ó. A teia de aranha aqui, ó. Nossa, mano, enorme. Bastante aranha. Ah, lá tem outra lá. Meu, tá cheio de aranha gigantesca aqui, velho. Cara, tem uma na porta aí, mexendo aqui. Meu, aqui, ó, Jota, ali. Em cima de ti. Vamos voltar pra dentro da casa, cheguei. Vai lá, Jota. Eu não sei, cara, parece que eu vi um barulho pra lá, velho. Cara, a casa tá muito mexida, rapaziada. Também não estou nada.
Como é que tá a energia aqui, Jota? Puxa o K2 aí pra ver. Alguma coisa na janela ali. Cara, Jefinho, é verdade aqui, ó. Olha isso. Top, hein? Verdade, cara. Olha aqui. Se existe água aqui, dá uma manifeste pra mim, mostre que você tá aqui. Você pode demonstrar sua presença aqui pra gente? Você pode fazer algum barulho, movimentar algum objeto? Ficar calmo hoje, né? Bom, lá de fora, foi na porta? Que estranho. Na porta. Você consegue movimentar essa porta pra mim? Eu sei que o espírito daquela senhora habita esse local, né? Cara, olha só bem o cara. O que me chamou a atenção é a marca dessa mão aqui. Cadê a marca da mão? Ali, aqui, ó. Ali, ó. Os dedos certinho. Olha a força de formiga no chão aí. Aqui também vidro quebrado, hein? Ou seja, tem atividade aqui, Jefinho. Inclusive, caramba. Oxi! Essa pedra aí, ó. Não sei se não foi essa pedra aí que foi arremessada pra estourar, cara. Ou pode ter sido vândalo. Como é que tá o K2 aí, já? Pode ter sido alguma coisa poltergeist, né? Olha aí, ó. Forte aqui. Tem alguma coisa só observando a gente aqui dentro. Sabia? Tem alguma coisa só observando a gente aqui. Mas será que é a senhora? A gente tá com essa sensação de. Eu, pelo menos eu tô com essa sensação de estar sendo observado. É a senhora, velho? É. Eu vou pedir mais uma vez, gostaria de saber se a senhora pode se manifestar pra gente. Mostra pra mim que você tá aqui, movimenta algum objeto, faça algum barulho. Faça algo aqui. Faça algo aqui pra gente, manifeste-se. Meu Deus, cara. Porta fechou, cara. Jota do céu, velho. Tá, mano. Cara, a gente tava ali agora, cara. Ah, Jefinho, abre lá então, cara. Toma cuidado, cara. Travou e ferrou a porta? É? Cara, tem alguma coisa atrás dessa porta. Tem alguma coisa atrás da porta, certeza. Eita! Cara, será que foi isso aqui de novo? Deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui, bicho? Tem alguma coisa atrás de mim, velho. Será que eu tive a impressão que era aquilo ali, cara? Eu acho que nós temos que ligar equipamento, eu já sabia, já tá fazendo uma comunicação no Spirit Box. Você quer se comunicar com a gente através do Spirit Box? Ó, aí, ó. Faz o seguinte. Se for sim, dá uma batida só pra mim na parede. Agora, se for não, você bate duas vezes. Você quer se comunicar com a gente? Eita, velho! Caramba, velho. Que pancada, cara. Cara, com certeza ela quer pedir pra gente sair. A nossa presença aqui te incomoda? Mas ela quer conversar, cara. Então, mas ela quer pedir pra gente sair? Ah, se o Chamos perguntou, uma batida era pra conversar, cara. Vamos ligar. Ó. Oh. Aí, ó. Viu? É sim, respondendo sim. Ali, ó. Olha só. Sim, velho. Mano, é o seguinte. A gente vai aqui preparar o Spirit Box e vamos fazer comunicação com esse espírito. Vamos ver se aquela senhora mesmo que está aqui agora atacando a gente, tipo, atacando não. Ela manifestou na porta porque eu pedi. E de novo agora fez barulho na parede. Vamos ver se ela que tá aqui faz esse Spirit Box agora. Bora lá, rapaziada. Bora. Pessoal, tô parando esse vídeo aqui rapidamente pra falar pra vocês que essa investigação, essa lenda está sendo patrocinada aí pela Blaze. A Blaze é um site de jogos e de entretenimento pra você se divertir. Lembrando que a Blaze é só para maiores de 18 anos e se você não tiver 18 anos, você não pode jogar.
A Blaze funciona tanto para computador e também funciona no seu smartphone. Utilizando o cupom Chamos, que está aqui embaixo na tela, você ganha R$1.000 de bônus e até 40 rodadas grátis para você se divertir nos jogos originais da Blaze. Galera, mas eu quero deixar um recadinho que é só pra você usar aquele dinheiro que não vai te fazer falta. Só usa aquele dinheirinho que você tá disposto a perder, ok? A Blaze é um site de jogos de entretenimento, então é pra você usar isso para você se divertir. Combinado? Pessoal, esse daqui é o novo jogo da Blaze, um jogo bem divertido que é o Fortune Double. Um jogo que ele vai girando, é tipo como se fosse uma roleta, ele vai girando aqui esses desenhos. Cada desenho tem uma cor, que é o vermelho, o dourado, a cor de ouro ou o roxo. Olha só, ele tá girando, vocês estão vendo aí, ele vai parar numa cor, quer ver, ó? Por exemplo, ele caiu no roxo. Aí, ó. Se eu tivesse jogado, por exemplo, R$100 no roxo, ele teria dobrado o valor da minha aposta. Se eu errar a cor, eu perco, então é questão de sorte. Sempre joga com responsabilidade, usa só aquela grana que não vai te fazer falta. Vai botar aquela graninha para jogar, o depósito mínimo é de R$1, apenas R$1. Você vem aqui nesse botão vermelho, depositar, seleciona o modo do Pix, que é super rápido, já cai na hora, e a partir de R$1 você já joga nos jogos originais da Blaze. É bem bacana. Essa rodada já começou, eu tô com um saldo aqui de R$2.724, e eu vou colocar aqui o seguinte, agora para o roxo, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui 350 na próxima rodada, e vou tentar acertar no vermelho. Vamos ver, não tem lógica, é uma questão minha mesmo, eu que pensei, vou chutar no vermelho e eu posso ganhar, eu posso perder, é questão de sorte. Vamos ver se dá certo, espero que dê certo, né? Vamos ver, tá girando aí, ó. Se cair no dourado, pessoal, eu ganho, olha só, ganhei, hein? Se caísse no dourado, cara, eu chego a ganhar de 8 até 250 vezes o valor da minha aposta. Vocês já pensaram num negócio desse? Vou tentar jogar agora no roxo. Vamos ver se eu acerto mais 350 nesse roxo aí, ó. Porque a última deu vermelho. Vamos ver se dá roxo agora. Pode ser que dê vermelho de novo, pode ser que dê ouro, cor de ouro, então. Vamos lá ver. Tá girando, tá parando. Se parar agora eu... Ai, caramba, só se tivesse mais... Se eu tivesse mantido vermelho, eu teria ganho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou manter o roxo e vou jogar aqui R$600 agora no roxo de novo. Sou insistente. Mas é porque é o seguinte, pessoal, não vai me fazer falta, entendeu? Se for te fazer falta aqui nessa questão, você já devia ter parado quando ganhou na primeira, certo? Tudo é questão de sorte. Vamos ver. Joguei R$600 no roxo, tem que dar roxo, cara. Não deu roxo. Vou fazer o seguinte, vou jogar aqui 900 e vamos ver o que que dá certo agora. Agora tem que dar certo. Que se não der certo agora, eu tô lascado, bicho. Vamos ver. Ah, agora deu roxo. Nossa, tava até com meu coração acelerado, hein? R$1.800 já cai direto na minha conta. Pode ver que lá em cima vai atualizar, ó, R$3.024. E assim, na Blaze você ganha, você perde, jogue sempre como um entretenimento, combinado? É isso aí então, pessoal, essa é a Blaze. Lembrando que a Blaze é só para maiores de 18 anos e se você utilizar o cupom CHAMOS, que está aqui embaixo na tela, você pode ganhar até R$1.000 de bônus e 40 rodadas grátis aí para novos usuários. O depósito mínimo é de R$1 para você se divertir nos jogos e é só para você usar aquela grana que não vai te fazer falta. E se você não for maior de 18 anos, não jogue, combinado? Agora bora voltar pro vídeo, que o vídeo tá bom demais e a gente não pode perder a continuação. Bora lá! Sessão de Spirit Box aí, quem quer começar, boa, pessoal? Boa noite. Mosquito. Existe algo que tá aqui se comunicando com a gente através de batidas na parede. Eu gostaria de saber se... Peraí. Se é a idosa. Peraí, Jefinho. Essa porta aí, cara. Gostaria de saber se é a idosa. Cara, eu vi essa porta mexer, cara. Cara, tu viu que tá arranhado na porta ali, ó? Ó, ali, pô. Boa noite. É a senhora fantasma aqui? Sim. Sim. A senhora disse que queria se comunicar com a gente. O que a senhora queria nos dizer?
Nada. Nada? Mas a senhora queria. Mas a senhora queria se comunicar com a gente, não queria? Foi o que a gente entendeu, pelo menos. Não é pra falar assim. Nem vou falar assim. Nem vou falar assim. É, não sei, nem vou falar assim. É. Você tá em dúvida, então? A senhora tá em dúvida se a senhora quer ou não conversar com a gente, é isso? Nossa, que tá, mano. Sim. Sim. Cara, tem alguma coisa dentro fora da casa, Jefinho? Fora da casa? A senhora fique à vontade pra estar falando com a gente. O que a senhora gostaria de dizer? Aproveite o equipamento. Concentre a sua energia. Seria bom até o Jota focar nas perguntas, porque o Jota que foi atacado aquele dia, lembra, Jota? Pois é, aquele dia eu senti que uma mão me puxou aquele dia aqui na casa. A senhora pode falar se foi a senhora que fez isso? E o motivo, né, de ter feito isso? É, eu lembro que aquele dia a gente entrou na casa, tinha luzes aqui, depois o Jota, ele acabou saindo, e ele acabou vendo a sua... Você... Oh! Que deu? Caraca, mano! Mano! Como assim? O que foi isso, Jefinho? Três. Tem três? Como? Nós três? Que isso, cara? Parece que ela tá meio brava, sei lá, velho. Nós três? O que que tem nós três? E ele acabou vendo a sua... Você... Nós três? Que isso, cara? Parece que ela tá meio brava, sei lá. Nós três? O que que tem nós três? O que tem nós três? Peraí, cara. O quê? Nossa, que vento gelado aqui atrás de mim, cara. Senhora! Ô, Jota, bota o cabeça aqui. Bota o cabeça aqui. Onde, cara? Alguma coisa atrás de mim aqui. Um gelo. Uma rajada de vento gelado atrás de mim, cara. Sim. Juro pela minha vida. Olha aqui o K2. Meu amigo tá dizendo que sentiu um ar gelado agora, próximo a ele. O K2 tá forte, cara. Foi a senhora? A senhora tá conseguindo compreender as perguntas? Mano. Sim. Tá, sim. Ela não tá querendo conversar com a gente, sabe? Em você? Eu? O senhor? É, aqui tem bastante... Quadros religiosos, né? A gente não gosta de usar o nome de Jesus, assim, nas nossas gravas. Alguém me fez assim... Ele tem que sair. Cara, eu tenho quase certeza que tem alguma coisa fora da casa aí, cara. É a sua hora. É a sua Chegou hora. Chegou a sua hora. É a sua hora. Hora de quê? Como assim sua hora? Isso é uma ameaça? Isso foi uma ameaça? Não. Aquele dia você atacou meu amigo, né? Ele fez alguma coisa, ele se portou da maneira errada aqui, que você acabou atacando ele. Você não, né, senhora? Desculpa. A gente às vezes começa a não raciocinar direito. Cara, tô ficando meio receoso de ficar aqui, né? Sério? Naquela última... Tá certo. Ela tá sentindo que... Tem mais alguém aqui com você, senhora? A senhora pode dizer pra gente? Claro. Quem? Claro. Tem mais alguém então? Sim. E essa pessoa, ela é. É o quê? É uma familiar da senhora? Uma entidade? O que a senhora pode dizer? Isso. Tu fez duas perguntas. É um familiar da senhora? Não. Ela não responde, né? Rogério? Rogério, tem um Rogério. Mas como assim tem um Rogério? Rogério é familiar? É familiar. Que foi, cara? Cara, passou uma putaria. Onde, cara? Passou uma putaria, mano. Tô falando pra gente, tem alguma coisa fora da casa, cara.
Passou um vulto aqui, velho. Eu... Oh. A gente falou desse Rogério, passou um vulto aqui. Essa... Pra onde que foi, gente? Foi pra direita ou pra esquerda? Vem pra cá, pra porta. Vamos ver. Mano do céu, velho. Ó, oh, tá falando ainda, velho. E aí, Vai lá ver, homem. Pra onde que foi? Veio pra cá, velho. Pra cá? Pra trás da casa? Pra cá, nessa direção aqui. Mano, só se passou pra... Melhor desligar a comunicação e sair fora, velho. Tá dando ruim já, cara. Eu acho que tem entidade aqui, cara. Além dela. Eu não sei, velho. Acho que alguma coisa a mais tá procurando. Bizarro, cara. Deixa eu ver aqui, Jota. Peraí. Ele é meu. E trouxe aqui pra fora. Ó, o negócio é o seguinte, ele é meu e trouxe aqui pra fora. A gente tá encerrando o contato aqui, tá? Pode desligar, posso desligar? Pode encerrar, já, filho. Caralho do céu, meu coração tá acelerado, mano. Aqui tinha uma... Cara, meu coração tá acelerado, mano. Pô, deu um cagaço ali. Aqui tinha uma trilha, velho. Mas... Aqui tinha uma trilha... Tava de frente, né, Jota? Sim. Ô, Jota, eu já fiz esse filme, tá com energia aí, né, cara? Que? Tem um fio de luz aqui, só pra... Não tem nada aí. É, né? Cara, que susto, velho. Pô, eu não vi, cara. Eu tava de costas, cara. Não, eu vi de relance, assim, ó. De relance, olha, tá ligado? Olha o meu braço, cara. Que piada. Ó, já fica enrugado. Olha aqui, meu braço aqui, cara. Vai falar que é mentira um negócio desse aí. Olha aqui, meu braço. Como é que o cara fica enrugado desse jeito? Olha aqui. Olha aqui. Tá maluco, aqui, mano. Poxa, mas acho que a gente... Olha aqui, meu. Olha só, cara. Vai acirrar assim, né, cara? Já gravamos muitas coisas aqui. Mano, dos seus dois braços. Olha aqui o outro braço. Olha aqui, hoje eu fui enrugado. Tira a tua lanterna. Olha aqui. Mano do céu. Não dá. Peraí, Jota. Não dá. Ih, tá louco? Ó, vamos pedir licença. A gente pediu licença pra entrar, vamos pedir licença pra ir embora. Pedir permissão pra ela. Cagaço que eu levei, mano. Senhora, seguinte. A gente veio até aqui pra ver se a senhora existia aqui ainda, né, como forma de espírito, né? A gente sentiu a presença da senhora aqui, a gente viu as manifestações. Ouvimos a sua voz, a gente encerrou nosso equipamento de comunicação. A gente só está pedindo permissão agora para se retirar do local. A gente não veio aqui em forma de afronta, não foi essa a nossa intenção, tá? E outra hora a gente volta aqui para ver se de repente a senhora aparece para a gente, se a senhora se manifesta novamente, tá bom? Sim. O quê? Uma presença aqui. Ela está aqui então, pô? Senhora, a gente não autoriza a senhora a acompanhar a gente, tá? Aonde que tu viu, Jefinho? Agora, a gente sentiu, uma presença, o Jota sentiu também aqui. Parece que é tipo, ela tá aqui com a gente, entendeu, Chamos? Isso, tá aqui com a gente aqui, que ela tá. Só que a gente não tá vendo, cara. Tá sentindo a presença, verdade. A presença dela. Bom, enfim, vamos sair do local. Só encosta a porta e tava aberto, depois a gente encosta. Ela tá aqui, hein, tu vê? Tá. O espírito dessa senhora, a gente não sabe se ela morou aqui, o que ela é dessa casa. O fato é que ela sempre está aqui. É uma casa que está abandonada no meio do mato, completamente em estado de abandono, ruínas mesmo. E é isso. A gente vai se retirar agora do local e a gente volta aqui em breve para trazer outro vídeo aí para vocês. Pode ser que seja essa semana ainda, então é importante vocês se inscreverem no canal. E pessoal, é o seguinte, eu criei um canal secundário aqui do canal, estou postando as lendas antigas lá naquele canal, e algumas lendas também que não foram pro ar, que a gente nunca soltou os vídeos. Vou postar vídeos de bastidores lá também. Eu tô deixando o link desse canal na descrição. Peço que vocês se inscrevam ali para dar aquela motivada ali na gente ali também naquele canal, fechou? E o link do canal do Jota e do Jefinho também está junto aí na descrição. Peço para vocês dar aquela força lá para eles. Combinado? Um forte abraço para vocês e até os próximos vídeos aí do canal. Valeu, pessoal. Ô, Jefinho, qual que foi a janela? Foi? Quando eu tava aqui, ó. Oxe, meu, o cara me arrepiou tudo, mano. Aqui, foi aqui, né? Lá, foi aqui, né? Não, mas passou pra lá, né, Jefinho? Tá lá, pô. Até achei que tinha ido pra lá, mano. Tudo que foi lá atrás da casa, lá, velho. Bizarro. Vambora. Fora, isso.